Aqui frente, na agora, ó. frente. Essa aí agora. Ele tá Não, quebrando aqui não, lá lá dentro. dentro. Tá tirando lá dentro. Não, não, vai sair aqui, vai sair aqui, vai sair aqui. Vai sair aqui, deixa ele. Porra! Não chama! Olha aqui, aqui! Já puta, roubou meu time. Opa, isso, cara. Caralho, não, meu irmão! Vai. Tiro foi esse, maluco. Por trás, por trás! Matei mais. Cara, moleque, matei muita gente, matei Boa, tem cinco mais um, aqui, tem não. mais um, tem mais um, tem mais um, tem mais um.